Não ficou sonho nenhum por concretizar. Os sonhos vão-se realizando ao longo dos anos. Nós temos que sonhar. Sonhar é bom, mas é importante que possamos sonhar com os pés no chão. É muito importante termos noção da realidade, noção da possibilidade de execução dos nossos sonhos. Sonhar só por sonhar, penso que não é muito positivo.